Pronto, com papo e coisa comigo. Menina, deixa de escandir. Que tu tá na frente das crianças. E ela não faz essas coisas sem casar, não, viu? Já é isso, Ariel? Ô abestado, eu tô falando com a Rochadinho que vamos dançar hoje. Então quer dizer que você vai entrar hoje? Eu tava aqui matutando. Pois é, tamo matutando. Tamo matutando. Mas sobre o quê? Hein? Anda, puxa! As bonecas. As bonecas. As bonecas? Menino, a mãe da bonequeira. Ah, isso eu sei, né? E põe bonequeira nisso. Encomendamos bonecas bem grandes. Mas peraí, e vocês ainda brincam de boneca? Não, né? Mas vocês vão brincar. Aí dentro, vai bom, né? É o disfarce. Eu não te conto, mas não te digo. Eu não te digo, mas não te conto. Mas eu vi foi a Marinha me virando com o Chico da Serra mas até mostrar um pro outro. Eu não te conto, mas não te digo. E é hoje. E ainda vou levar a boneca pra fingir que vou brincar com a menina. Chico Bezerra. Oxi, sai daqui, Zé Gustavo. Cruz, credo. Ave Maria, 3 vezes. Os dois da lateral só tem 3 anos. Esse bebê tá é doido. Mãe de Chico, eu vou bater as pernas em você até o suor pingar. Tava tentando engabelar o papai pra colocar a vovó aqui na entrada. E vamos roubar a cartela de vocês, porque o forró começou faz tempo. Acula ela, Martinha. Acuma ela, meu velho, que ainda ganhou carteira de pingo. Ouvi dizer que é de um cabrito. Olha aqui, minha velha, aquele cara na frente vai me pagar. Então, minha pobre filha, virgem e pura. Me deixa achado. Onde é rico? Nessa sala de reboco. Se eu me boto, cabrito tem um milha capaz de dar pra nós. No preço que a carne tá, eu ia deixar ele vender boneca. Já viu como é nada Oi, dessa? que besteira. O máximo que ela vai ganhar é um pé na bunda. Ele vai bem querer uma menina recorde. Abre isso aqui pra mim. E hoje a Maria vai sentir o gosto da minha tacada. Oh, me deixe de grito. Tu só vai entrar se comprar cartela, viu? E tem que comprar dela aí também. Já desse povo é tudo interessante, é batinho. Ah, Maria, não. Eu só quero é pegar minha filha. Bora! Mas tem que pagar. O forró já começou. Falando em filha, a minha tá vindo aí. Tô fazendo essa festa pra chegada dela. Ela foi embora da cidade grande e ama o forró. Eu só quero é pegar minha filha. E teu bichinho anda assim periquitando todinho pra ela. E periquitando todinho pra ela. Entre. Vou
amar, na saúde, na doença, na alegria e na tristeza, no forró ou na costura, até que a morte nos separe. Sim. Se tem alguém que impede, que adora, que para agora o caio para sempre. Cala a boca, seu bebo chato. Unido por mais de coxa, eu declaro marido e mulher. Pode beijar a noiva. Agora vamos todos bater coxa com a Tário e Coco. Bater coxa é dançar forró, caladinho, meu povo. Viva o forró! Viva o samba! E viva a diva! Não tá no meio. Tá bom. Vai ter que ficar aqui pra Ou não, essa rádio espera, é só seguir essa linha aqui que são bons. Não precisa. que A rádio no meio, né? Essa linha. É o cheiro da sanfona que passa